Uma nação de Maputo, Moçambique. Manguimbo, Luanda, Angola. Isto aqui não são funcionários públicos, são disfuncionais públicos. Não é um grog, mas é uma cerveja bem estaladíssima que também serve. A senhora nem imagina o problema familiar que eu e o meu mano Mário presentemente atravessamos. Com licença, dona. O seu último. Essa dama é chanfru. Vamos na casa da tua. Mas o padrinho vislumbrou o armamento que o sujeito do tio da namorada trazia debaixo da camisa. Vacilo, padrinho, vacilo. E pistola, Leão? Má quer saber se o dono da pistola tem o hábito de disparar.